chama. Mulher fofa. Fofa. Aqui. Fofa. Fofa. Tu já queres. Eu tenho um braço, tu já queres o braço e a perna. Tu estavas acostumada ao colo. Não era fofo. Tu tira o pau para o lixo. Já estou com o colo. Oh, fofa. Anda cá. Que? Oi, fofinha. Olha, fofinha. Oh, fofa. Fofa. Oh, fofa. Oh, fofinha. Olha aqui, ó. Oh, fofinha, olha. Tá a fazer higiênico dela. Então, de vez em quando ela está. Hã? De vez em quando ela está a lavar-se.